Oi gente, tudo bem? Hoje é quinta-feira de resenha e na resenha de hoje eu vim mostrar todas as paletas de rosto da Ruby Rose, essas novas que foram lançadas agora no final do ano passado, né? Depois da Beauty Fair, as paletas de iluminador, paletas de contorno, paletas de blush, tem muita paleta linda. Com certeza vocês já viram outras resenhas também dessas paletas, né? Eu demorei um pouquinho pra conseguir comprar essas paletas, né, porque eu não recebi as primeiras da Ruby Rose. As mais recentes eu recebi, mas as primeiras não, então demorei um pouco pra comprar, pra testar, enfim. Então no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês todas essas paletas mais de pertinho e também vou contar pra vocês as minhas favoritas, né, se vocês querem saber as minhas favoritas pra vocês poderem comprar também, eu vou contar pra vocês no vídeo de hoje, tá? Então se vocês gostam desse tipo de vídeo, de resenha, de paleta da Ruby Rose, já dá o joinha aqui pra mim, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, assim você não vai mais perder nenhum conteúdo e nenhuma resenha, tá bom? Eu vou começar falando pra vocês das 5 primeiras paletas que foram lançadas, né, que chegaram no mercado, que são essa daqui, ó, que é a highlighter, que é a maiorzinha com 6 cores. E tem 2 tons, a paleta Glow Your Skin, que vem 4 tons de iluminador. E também tem 2 paletinhas da Sunset, ó, são 2 versões de cada. E essa daqui que é a rosa, tá? Então vou começar por essa rosa aqui, que é a Highlighter Palette Extended Edition. Ela tem 6 cores de iluminador, gente. Eu confesso pra vocês que são 6 cores bem diferentes. Na verdade, essa paleta aqui da Ruby Rose, ela foi inspirada na paleta da Anastasia Beverly Hills, da Nicole Guerriero, né? Minha amiga Suelen Makeup já fez essa comparação aqui pra vocês, então eu vou deixar o vídeo dela aqui pra vocês verem a comparação. E são cores muito bonitas, são 6 tons muito diferentes, né, de iluminador. Eu confesso pra vocês que os tons que eu mais gosto são os mais escurinhos da paleta, porque eles não ficam escuros, tá? Quando reflete a luz, ele não fica escuro assim, porque senão você olha e fala, nossa, mas isso aqui não ilumina nada, né? Mas eles iluminam. E esses tons mais rosadinhos, assim, e esse branco, eu confesso pra vocês que eu não curto muito, porque eu não curto mais esse iluminado muito branco, sabe? Qualquer iluminador, quando a luz reflete, ele já fica meio esbranquiçado, mas esses brancos, eles ficam muito, né? Então, assim, não é o tom que eu mais curto, mas são cores muito bonitas. Pra quem é bem, bem, bem clarinha aí, eu acho que vai gostar bastante desses tons. E esse branquinho aqui, ele reflete um furta-cor, assim, bem bonito. Então, realmente, é uma paleta muito legal. Se vocês ainda encontrarem essa paleta, né, porque a Ruby Rose tem esse problema, porque vieram, sai tudo, né, vende tudo e depois a gente não acha mais. Então se vocês acharem essa paleta, comprem, porque realmente é uma paleta muito, muito boa. Embora ela não seja a minha favorita, tá, não é, mas é muito bonito. Se vocês acharem só ela, você compra só ela, né. Agora eu vou mostrar pra vocês essas 2 paletinhas aqui, ó, que são a Glow Your Skin. Ela tem 2 versões, tá? Ela tem a Light, que é essa aqui mais clarinha, e tem a Dark. Eu gosto das duas, eu acho as duas, assim, incríveis e maravilhosas. E elas também foram inspiradas em paletas da Anastasia Beverly Hills. Isso é muito bom, né, gente? É uma opção aí baratinha de paletas mais caras, que também são maravilhosas. A paleta da Anastasia é muito linda. E a minha paleta favorita dessas duas aqui é a Light, tá? Que tem essas 4 cores aqui, super bonitas, tá? Até essa daqui mais escura também. Você pensa que é muito escura, mas ela não fica tão escura assim. Mas também dá pra peles morenas e negras, né? Fica lindo. E como que eu uso essa paletinha? Eu misturo todas as cores de iluminador e passo. Eu acho que fica super bonita. Fica uma quinta cor, né? E eu amo, gente. Assim, ó, essa daqui é uma das minhas favoritas, com certeza, da Ruby Rose. As cores dela são muito coringas, assim. Dá pra várias tonalidades de pele. E são cores muito, muito, muito usáveis, assim. Então, realmente, essa eu indico demais pra vocês, tá? É a que eu mais gosto. Essa outra aqui eu também adoro, tá? Gosto bastante também. Tem cores bem lindas. Tem essa Maple aqui, que é super diferente também, que fica lindo em peles morenas, em peles negras. E também, gente, essas paletas vocês podem usar como sombras, né? Sombras iluminadoras. Essas sombras cintilantes também na pálpebra eu acho que fica muito bonito. Então essa paleta eu também recomendo demais. Se você não achar a Light, você compra essa Dark também, que é maravilhosa. Daí as outras 2 paletinhas que a Ruby Rose lançou na primeira leva foram essas daqui, que são a Sunset. Elas também têm a versão Light e a versão Dark. Essa paleta Sunset, elas têm o diferencial que ela vem um iluminador cremoso na paleta, né? São 4 tonalidades, sendo uma de iluminador cremoso. Então, pra quem gosta
de um iluminado um pouco mais sutil, assim, vai gostar mais dessa paleta aqui, tá? Nem todo mundo gosta daquele iluminado pá, aquele iluminado cheguei chegando, né? O meu ainda tá muito pá hoje, né? Mas esse daqui não, você vira assim, é uma leve cintilância, sabe? Então eu acho que fica super bonito. Além de ter esse iluminador aqui que é um pouco mais rosadinho, que você pode usar ele como um blush também mais iluminado, sabe? Fazer uma pele mais glow. Se vocês quiserem um tutorial de pele assim, vocês deixem aqui nos comentários que eu trago pra vocês essa pele um pouco mais glow, assim, né? Parecendo que é sua mesmo, natural. Então, assim, são três tons muito bonitos. Esse branco aqui é o que eu menos gosto, como eu falei pra vocês. Eu não gosto muito de iluminador branco, né? Mas ele tem também, esse branquinho aqui, tem um reflexozinho mais douradinho, né? Não é furta-cor igual da outra. E, como eu falei, são quatro tons de iluminadores um pouco mais sutis, tá? Ele não é tão pá assim. Então tem gente que vai gostar, tem gente que não vai gostar. A Dark também tem a mesma proposta, né? Que é a Sunset Dark. Tem um tom um pouquinho mais rosado, que dá pra usar como blush. Aí tem um iluminador que é um pouquinho mais dourado. Eles são todos puxados mais pro dourado, né? E esse aqui não é tão escuro quanto aparenta ser aqui. Vocês vão ver aí na tela. Ele é mais douradinho mesmo. E ele também vem com um iluminador cremoso, que também é um douradinho, assim, super bonito, tá? Então, assim, são paletas, são duas paletas, assim, com um iluminado um pouco mais sutil aí, pra quem gosta só de um glowzinho, assim, uma coisa mais básica, tá? Com certeza vocês vão gostar dessas paletas aqui. Agora eu vou mostrar pra vocês as quatro novas paletas da Ruby Rose. Foram lançadas agora em dezembro, assim, são super, super recentes, tá? As outras acho que chegaram em outubro, por aí, comecinho de outubro. E essas daqui são de dezembro, então a Ruby Rose lançou mais quatro paletas, que é pra acabar com a gente, acabar com o nosso bolso, né? Porque cada uma delas, gente, custa na faixa de uns 30 reais, eu não comentei no começo do vídeo. Mas você acha no site da Ruby Rose por essa faixa. Mas eu já vi por 40, já vi por 45, já vi por 20 e pouco. Então depende do lugar que você vai comprar, mas a faixa é de 20 a 35 reais, tá? Vamos colocar aí. Nessa segunda leva de paletas, a Ruby Rose já trouxe mais paletas, assim, de blush, né? Mais pras bochechinhas, assim, não é tanto de iluminador quanto as primeiras, tá? A primeira delas, que eu vou mostrar pra vocês, é a Perfect Me, que é uma paleta mais de contorno mesmo, contorno e iluminação. E ela é super bonita, gente, super versátil. É uma paleta que eu gostei bastante. Ela vem aqui com 5 tons cremosos, então aqui tem tons de contorno, que eu acho um pouquinho escura pra mim, tá? Pra minha pele, eu acho bem escuro esse aqui. E esse aqui é muito alaranjado. Eu acho que pras peles morenas e negras vai dar mais certo. Vem esse Milk Chocolate, que é pra você fazer a iluminação. Esse Vanilla também, pra você fazer a iluminação, né? Abaixo dos olhos, nariz, testa, aquela coisa toda. E vem esse aqui, ó, que é o Dark Perfect Glow, que também é um iluminador cremoso, tá? É um iluminador super bonito, por sinal. Que ele é mais um rosé gold, sabe? Uma coisa bem bonita mesmo esse iluminador aqui. E aí depois ele vem com mais 2 tons de contorno, 2 tons bem frios mesmo. Então dá pra você contornar bem legal. Vem com o pozinho amarelinho que eu tô amando. Já falei pra vocês no vídeo da terça-feira que eu tô amando esses pós amarelinhos. E esse aqui também dá pra você iluminar muito bem, tá? E vem também um iluminador, gente. Então essa paleta aqui já é super completa. Ela vem contorno e vem iluminador. Faltou um blush, mas é maravilhosa, tá? E esse iluminador também é muito bonito. É um estilo rosé gold também que eu tô amando. Então também é uma paleta bem legal se você gosta de fazer contorno cremoso. Se você não gosta, não adianta comprar essa paleta, porque você vai usar pouco. A segunda paleta que a Ruby Rose lançou recentemente foi essa daqui, que é a Cheek Blush. Que ela é uma paleta mais de blushes mesmo, assim, então achei muito diferente, muito bacana. Mas apesar dela ser uma paleta de blush, ela também tem tons de contorno e também tem tons de iluminador. Então ela é muito completa, ó, ela vem aqui esses 8 tons. Ela é muito, muito completinha, gente. Os dois primeiros tons aqui, ó, são 2 tons de iluminador champanhe. Então um é champanhe, o outro é rosé champanhe. São lindíssimos. Depois vem aqui 2 tonzinhos de contorno, né? Na verdade, um é contorno mesmo, esse outro aqui já é muito clarinho. Então eu usaria pra iluminar aqui a minha pele, né? Esses 2 tons aqui, pra fazer o contorno e iluminação. E vem 4 tons de blush muito diferentes, né? 2 tons pra peles bem clarinhas, assim, que são esses rosinhas, que ficam super bonitinhos. E esses 2 tons poderosérrimos pras morenas e negras, que fica
lindo, gente. Esses dois tons aqui são muito bonitos. Fora que, como eu falei, vocês conseguem usar eles também como sombras, né? Esse blush aqui, ó, como sombra, gente, ele é muito bonito também. Então, é uma paleta bem versátil que dá pra você fazer várias coisas diferentes, né? Olha só esse tom de blush. Muito lindo, muito pigmentado. Tem até que tomar um pouco de cuidado. Mas são tons incríveis. As branquinhas também podem usar esses dois tons aqui. Mas usa com cuidado, né? Pra não ficar muito chinelada. Mas são maravilhosos. Então, eu também achei essa paleta Cheek Blush muito completa, sabe, gente? Se você quer levar uma paleta só, quer ter uma paleta só que tenha tudo, eu acho que essa Cheek Blush aqui da Ruby Rose é muito bacana e também é uma das minhas favoritas. A próxima paleta que eu vou mostrar pra vocês é essa daqui, que é a Cheek Glow Studio Palette, que é linda, né, gente? A embalagem dela já é incrível. E ela vem com 4 tons de blush. Na verdade, eu considero 3 tons de blush e 1 de contorno. De qualquer forma, são incríveis esses tons, muito, muito lindos, tá? Tem esse champanhe rosé que você pode usar como iluminador aí para as peles mais morenas. Revolution Desert Rose, que também é lindo, é aquele blush mais iluminado que eu falei pra vocês que eu acho que fica super bonito, né? Se você quer fazer uma pele mais natural, assim, uma pele mais glow, esse tipo de blush fica maravilhoso. E esse tom de contorno opaco aqui, que é o Suede, que também é ótimo, gente. É uma cor muito, muito boa pra você fazer contorno. Então eu também achei essa paleta, assim, bem completinha. Porque ela tem contorno, tem blush e tem um iluminador, né? Não é tão iluminada assim, mas dá pra usar como iluminador sim. Então também é uma paleta linda, gente. Muito amor nessa paleta aqui. Ela é bem verãozona assim mesmo, né? Então eu amei. E a última paletinha de rosto da Ruby Rose que eu vou mostrar pra vocês hoje é essa daqui, que acho que é amor, assim, aquela que todo mundo tá procurando, que é a Cheek Play, né? Que ela também vem com contorno, com blush e com iluminador, então também... É uma paleta mega completa, fora a embalagem, né, gente, que tá linda, maravilhosa. Então aqui, ó, vem 6 tons, tá? Vem aqui 2 tons de contorno, então vem um contorno mais escuro e um contorno um pouquinho mais claro, que é muito legal, né, porque dá pra várias tonalidades de pele. Vem aqui 2 tons, 3 tons de blush, né, esses 3 tons aqui, ó, de blush, que é o Boho, o Pink e o Double Pie. Então são 3 tons lindíssimos de blush. Esse Boho aqui é aquele que tá todo mundo atrás, é o blush mais bonito, né? Porque ele é um rosinha com dourado, mas eu confesso pra vocês que esse rosinha aqui, que é rosinha com dourado, assim, quando você compra a paleta, na primeira vez que você usa o dourado já sai, e aí ele não fica tão rosa com dourado assim, tá? Ele fica mais rosinha mesmo. Aquele douradinho, ele tá só por cima, ele não tá no blush mesmo, sabe? Então você vai usar a primeira vez, vai ter aquele aspecto dourado, depois não vai ter mais. Mesmo assim, é um blush muito lindo, né? Na verdade, essa paleta aqui, ela foi inspirada numa paleta da Benefit. E os blushes da Benefit são maravilhosos, né? Blushes, contornos e tudo mais. Então essa paleta foi inspirada na deles. E aqui também tem um tom de iluminador, que é esse aqui, que é o Copacabana. Que ele é um branquinho também, com reflexos furta-cor, super bonito, né? Como eu falei pra vocês, não é a cor que eu mais tô gostando, mas é uma cor de iluminador também muito bonita aí, principalmente pra quem gosta desses tons mais pá mesmo, assim, que chamem bastante atenção. Então é isso, gente, esse foi o vídeo de hoje com essas paletinhas Amor da Ruby Rose. As minhas favoritas são essas 3 aqui, ó, que é a Glow Your Skin Light, a Cheek Play, que eu acabei de mostrar pra vocês, né, que é linda, e a Cheek Blush, que eu também achei muito maravilhosa, né? Não significa que eu não gosto das outras, eu amo todas essas paletas, são maravilhosas. Mas as minhas 3 favoritas foram essas, então se você achar alguma dessas paletas, gente, comprem, porque são muito boas, muito bonitas, são inspiradas em paletas importadas, então assim, quando que você vai comprar uma paleta importada por 30, 40 reais, né? É muito difícil, então essas da Ruby Rose realmente, assim, são muito boas. E muito parecidas com a qualidade das importadas, então eu super recomendo pra vocês, tá? Então é isso, gente, essa foi a resenha de hoje. Comenta aqui abaixo pra mim qual paleta vocês mais gostaram. E se vocês conseguiram comprar ou não conseguiram comprar, né? Como é que tá a saga aí atrás dessas paletas, né? Comentem aqui pra mim. E a gente vai conversando aqui nos comentários. Não esquece de ir embora sem o meu joinha, gente. Deixa o joinha aqui pra vocês ajudarem a divulgação do canal e a divulgação do vídeo também. Se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. Um super beijo e até o próximo vídeo. E a mão da pessoa tá o quê? Puro iluminador, puro blush, né?